Fala rapaziada do canal, como é que vocês estão? Olha só aquele barulhinho chato que tem na pinça de freio dianteiro ou traseira. Se liga só, me empurrar empurra lá aqui para frente e para trás e você vê o barulho. Ó. Olha só, esse barulho é chato, incomoda muita gente que tem moto com freio a disco, tá certo? O que que a gente vai fazer? O que, que por que que isso acontece, pessoal? É o seguinte, isso acontece porque a pinça de freio e os o pistonete estão muito sujos e aí, é isso faz com que ele fique enganchando. E na hora que você solta a manete lá em cima, o pistonete não não se recolhe de volta para deixar as pastilhas soltas. E faz com que ele fique esse barulho. E também, muitas das vezes. É, o que faz isso acontecer também disco empenado também, viu? Disco empenado também faz isso, esse barulhinho chato, tá certo? Sendo que aqui eu vou tirar ele aqui fora, eu vou mostrar aqui para vocês. Vamos tirar esses dois parafusos aqui, ó, e vai solta ele fora, a gente vai fazer a limpeza aqui, ó, desse, desse Aqui é um os guias em que guia ele, para frente para trás assim, ó, para dentro e para fora. Então, ele se ele estiver travado, ele não vai fazer a movimentação. Então, ele vai é, ele vai acabar fazendo esse barulho em algumas partes da partilha, tá certo? Eu vou tirar logo ele daqui pra gente fazer, rapaziada. Hoje tem um bocado de serviço aqui. Deu um monte de serviço aqui. Vamos ver se a gente desenrola hoje. É... Primeiro vai ser estar aqui. Já teve uma câmera de ar para trocar. Essa coisa é simples. E antes de você tirar esses dois parafusos aqui, você folgue o parafuso das pastilhas, tá certo? Que é para você tirar ela, fazer a limpeza direitinho e ficar no grau. Esse Aqui tá um pouquinho duro, viu? Mas já soltou aqui, pessoal. Olha aí, certo? Olha. Aí. aí você termina de tirar ele somente quando você tirar o sistema todo fora aqui. Que as pastilhas também não estão 100% também, já estão meio gasta, mas o rapaz acho que não vai querer trocar. É, mas aqui os pistonetes, ó, dá para ver que estão muito sujos, olha aí Foi feita revisão nessa moto, mas não foi feita a limpeza dos pistonetes Olha só, certo? Ela tem graxa por aqui ainda Aqui também, olha aqui, ó, a graxa tá novinha Então essa revisão foi feita agora, mas não foi feita a limpeza do pistonetes Só tirei a espina aqui, ó, pra soltar as pastilhas. O primeiro produto que eu vou usar aqui, pessoal, para amolecer logo essa sujeira, eu uso desengripante ou descarbonizante, certo? Ele é muito bom. Para depois eu vou fazer a limpeza com gasolina, ok? E o maior causador disso aqui, ó, tá aqui, ó. Esse suporte aqui, essa base aqui, tá presa aqui, ó. É para ele fazer um movimento para dentro e para fora, aqui nesse pino e nesse aqui, ó. E não sai de jeito nenhum. Olha aí. Eu vou ter que tirar ele, a gente vai dar umas pancadas nele aqui de lado, para até ele sair, a gente bota o produto e vai fazer a limpeza. Olha aí, rapaziada, ó, o pino tá todo enferrujado, rapaziada. Muito enferrujado. Então isso aqui empata com que ele faça um movimento para dentro e pra fora quando é acionado o freio. E os pistonetes empurram e é para ele fazer a movimentação. Então se ele não faz a movimentação, ele trava e fica aquela piadeira chata. Aqui, rapaziada, já botei o produto aqui, ó. Vou deixar ele agir um pouco para fazer a limpeza do, piton... do pistonete. Eita, quase que não saía. <laughs> se liga só, é, você vai pegar uma lixa bem fina para fazer o lixamento aqui, ó. Se tiver alguma crosta, algum ferrugem nos pistonetes. E para você que não tiver muita prática, que tiver medo de tirar o pistonete todo fora, porque você vai ter que tirar o óleo tudo isso, não é preciso. Você vai colocar uma chave aqui, ó, pra que ele não chegar até o final e você vai bombear lá na manete, tá ok? Aqui eu vou colocar a chave aqui e vou mandar bombear lá. Pronto aqui, ó. Daí então, vocês vão fazer isso aqui, ó. Certo? Aí você é só bombear agora o freio para que ele chegue até o final aqui. Ó. Pode bombear. Olha aí, ó. os pistonetes estão vindo. Pode bombear até o final, olha aí. Estão vindo. Quando um encostar, o outro vai vir também. Você coloca a chave para que ele não saia fora, para você não ter maior trabalho, viu? Um trabalho desnecessário. Tá OK? Porque a parte que enferruja é somente essa que fica para fora. Olha aí Prontinho, encostou Agora você vai fazer a limpeza Pessoal, tirei aqui a, o excesso Agora eu vou jogar uma água, viu? Certo? Pessoal, sempre depois de limpar com gasolina Sei que muita gente vai dizer Ah, com gasolina não pode Porque não sei o que lá Rapaziada, muita gente que está vendo esse vídeo é, Não tem o produto especial que você vai comentar aí nesse, Nos comentários, certo? Aí depois que você passar a gasolina Você vem e lave com água Certo? Para a água tirar Água e sabão Pra tirar o excesso da gasolina, certo? Para não danificar essa borracha aqui, certo? Para não ficar molenga, Senão ela estufa, tá OK? Aí, ó. OK? A vista do que tava, tá muito mais limpo. tá OK? Bora nós. Vamos para montagem, Empurrar o pistonet de volta. Para empurrar o pistonet de volta, você só bota um, uma ponta de uma chave grossa aqui e empurra para dentro. Se tiver com dificuldade, você vai dar uma folgadinha aqui, ó, no sangrador. Mas se não tiver necessidade, você só empurra ele para dentro. Vai dar um pouquinho de resistência, mas dá certo Pronto aí, rapaziada Lubrifiquei aqui com uma graxa branca Tem muita gente que é, tem um produto certo para isso aqui E também tem gente que bota grafite Mas eu coloquei uma graxinha branca, pouquinho para não pegar nessa borracha aqui E não ficar, tipo, ela inchar, né? Na verdade Agora, ó Tá aqui o outro também, ó, O suporte aqui, ó que Segura na, na bengala Tá lubrificado Agora vamos só encaixar ela aqui Olha só como é que tem que ser a movimentação, pessoal. Olha aí, ó. Ele tá bem levezinho, ó. Ele volta sozinho, ó. olha aí. Certo? Olha aí. Ok? Ele tem que fazer essa movimentação pra não ficar travando. Pra não ficar pesando as partilhas só pra um lado ou só para o outro. E ficar agarrando e fazendo aquela rapadeira com barulho chato pra caramba. Não, é aí sim. Uma dica também. Nunca esquecer de botar essa molazinha aqui. Isso aqui é uma mola de pressão. Eu chamo assim, né? Ok? Bora botar as pastilhas e fechar e colocar no lugar. Montadinho aqui, ó, pessoal. Se você estiver gostando, ó, deixa aquele joinha aí. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E ative o sininho das notificações, que todo dia sai aquele videozão aqui no canal. Bora montagem e testar. Depois de montado no lugar, você vem aqui, ó. E bombeia, ó. Pode bombear até ele ficar com a manete dura. Olha aí, ó. Pronto. Pesou. Então tem freio. Bora só empurrar lá aqui para frente e para trás. Para vocês verem como acabou o barulho. Olha aí, pessoal. Para frente, ó, ó para trás, para frente. Olha aí, prontinho. Acabou o barulho. Filezão, gostou? Ó. Vai lá e comenta se a sua tiver assim, faça esse procedimento, ó, que fica jóia.